meu amigo Springtrap, não vai ter como, galera. Eu não vou poder mais gravar vídeo de Clash Royale. Por quê? Porque agora eu tô com um cotidiano, porque eu gravo. Agora eu vou gravar rebaixados online, rebaixados carros rebaixados online, rebaixados Elite Brasil, o motovlog, vou começar a gravar motovlog. E também hoje, nesse exato momento, daqui a pouquinho, já vou estar lançando um vídeo de Syndicar Drive, que é um jogo de batida de carro muito realista, que é muito igual ao BNG Drive, né? Porque não sabe, BNG Drive é um jogo de batida de carro realista para computador, mas ele tá para celular um arraso, igualzinho mesmo. Mas infelizmente Springtrap não tem como, desculpa, mas eu vou trazer algum dia, beleza? Então vai lá no canal que vai ter vídeo.